Aí tá bom. Não, Ué, você não, vai, vai, não. vai matar o gado de comida? Olha, é é pessoal, tá vendo aí, né? Quando tem de mais abundância, né? Graças a Deus, em nome de Jesus, tá tendo, né, tendo, de milho, Tô mostrando aqui. Já mostrei as espigas. Bonita, pessoal. Graças a Deus. Quem foi que plantou esse milho aqui, Ah, Quem plantou aí foi Ah, você também, rapaz. Oxi, tamo junto aí. Olha, pessoal, aqui ainda tem mais ou menos. Umas 15 moitas desse capim. Vai ter lá no final lá pra vocês verem, ó. Vai ter lá no final. Tem umas 15 moitas. Praticamente aqui, os oito gatos que nós temos aqui, né, Quinca. É. Não vai comer esse capim todo. Por que que nós fizemos isso? Essa que eu te falei aqui pra você ver, ó. Nós cortamos aqui, ontem ontem, cortamos essa rua aqui, tá vendo? Aí hoje, quinca já tá cortando essa aqui, tá vendo? E ainda ficou a metade nas costas dele e a metade, quinca Mostra é aí pra eles aí. Ainda, tem essa metade aí ainda. E ainda tem aqueles... Umas oito ruas pra lá ainda O que, que acontece? Toda vez na época de chuva Você tem que ter uma reserva É igual a reserva ambiental Uma mata, né? para o gado se esconder Pra te sair livrar das moscas E aqui a reserva é sobre o capim Porque o meu gado tá preso O capim tá saindo na manga aí, ó Ó para vocês verem, ó O capim tá saindo E o gado tá preso lá Comendo preso Enquanto a manga tá saindo Então essa aí é a dica aqui de daquela quinca né quinca Deixe seu gato pelo menos 15 a 20 dias preso. Vamos cuidando da ração, né, Kinga? Vamos plantar bastante capinhaçu. Vou mostrar no fundo agora, Kinga. O que nós plantou lá há poucos dias, né? E aqui tá o milho lateral. Aí para vocês verem, ainda tem um milho aqui. Viu aí? Pode ir cuidando aí, pode ir cuidando aí. Valeu, vai cuidando aí que eu vou filmar ali um pouquinho. Viu aí, pessoal? Então é a dica. Pois é, aqui tem outra reserva, ó, pra você ver aqui, ó. Outra reserva, tá vendo? Isso aqui tudo na época das águas, hein, pessoal? Não é na seca, não, nas águas. Por que nas águas? Porque o pasto lá tá saindo, ó. Naquele canto lá, o pasto lateral tá saindo, ok? Ó, o pasto, como é que tá bonito aqui, ó. Tá saindo totalmente bonito. Vou mostrar pra vocês se eu abrir aqui. Ó, pra você ver que maravilha. Olha aqui o capim tá saindo bonito. Aqui tá saindo capim fora, fora, pra você ver aí, ó. Por isso que eu, eu fiz esse vídeo, para deixar essa dica para vocês aí. Se vocês pudessem fazer uma capineira reserva. Essa é a dica que eu faço. Que eu falo. E faço aqui na minha roça, ok? Aqui mesmo já plantei aqui o capinhaçu. vocês Vocês estão vendo aí, ó. Esse aqui eu vou estar capinando agora essa semana. E eu fiz um vídeo anterior mostrando aí, plantando. E aqui vocês estão vendo as ruas aí, ó. para você ver como é que maravilha que ficou. Tudo pegadinho. Vendo? Não dá para mostrar 100%, porque ainda estão pequenos, mas dá para vocês verem e ter noção mais ou menos das ruas. aí, né? Ó para vocês verem. ó. Olha que luxo. Pegou 100%. Agora só falta capinar agora, né? Que é o que eu faço aqui é capinar com a enxada. Não vou capinar com a máquina, porque se eu capinar com a máquina vai cortar muito o olhinho deles que estão nascendo ainda. Então, geralmente eu capino mais com a enxada. Estão praticamente 100% pegado. Dá para você ver do lado aí, dá para vocês verem direitinho. Então é a dica minha. Vou mostrar ali de perto pra você ver. Que eu mostrei pela frente lá. Vou mostrar pelo fundo aqui. A reserva que eu tenho do Capim Azul, do anapier. do milho e da cana. Tudo junto, pessoal. Então vamos fazer isso aí. Que seus gados não vão ficar com fome. Olha aí, ó. A reserva minha aí, tá vendo? Como eu disse, eu estou mostrando para vocês a reserva. Aqui está o milho todinho. Olha que milharal bonito. O gado não vai ficar com fome. O gado só fica com fome, pessoal. Se a gente não trabalhar. Se a gente estiver plantando, fazer uma reserva. E essa reserva seja bem cuidada. Com certeza o nosso gado vai passar bem. E quanto isso, o capim da roça está saindo lá. Ó. Próxima caixa está bonito. Aqui é o capim-açúcar plantei agora. Outra reserva. Tá vendo? Então vamos fazer isso aí, fica a dica aí, Jussando Vaqueiro. Pois é, pessoal, para finalizar esse vídeo aqui, estou mostrando aqui o fundo da reserva, tá vendo? Que maravilha. Hoje está mostrando nem o milho agora. Olha para vocês verem, ó. Olha que maravilha. Isso aqui praticamente é uma reserva que eu fiz. Eu fiz essa reserva aqui no intuito já da seca e das águas. Por quê? Porque é um corte que eu vou encortando de rua em rua. Tem várias vacas de leite que vão parindo agora. Tem um, eu tenho um, quatro vacas que vão parir agora nesse, no momento de, de das águas. Então é o um momento que eu vou deixar o capim lá crescer. Então não teria alimentos para ela nesse momento. O que, que eu fiz? Esse milho, na verdade um milho com gotejamento. E plantei esse capim açu aqui no gotejamento. Por quê? Já pensando nas águas. O que, que acontece? Se eu não tivesse plantado isso aqui... O meu gado agora estaria com fome porque aquele capim ali não estaria alimentando o meu gado direito. Então aqui fica meu agradecimento. Se esse vídeo, se vídeo dica para vocês aí, agradeço muito de assistir os nossos vídeos. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e deixe seu comentário. O seu comentário vai ajudar muito o nosso canal a crescer e a nos ajudar também. Seja a crítica boa. Ou a crítica ruim. E estaremos consertando. Ok? Então aí ó, você vê que maravilha. Ó. Não preciso falar mais nada. Então, valeu. Tchau, obrigado.